pasti. Atrás dele já. Tirar o pé. E aí, tá claro.
Vai. E até 7:30. Depois de mim não precisa rodar não. Vamos fazer a subida. Vou começar de novo.
aqui então, Fred, já tá legal? Vai dar 10h30. Vai, Fred. Tá, tô indo. Tá com 11. Tudo bem, Jogão? Jason. Tá, vai lá, Jason. Depois vai o Jason. Vai até 13h30. Ó, se passar, eu vou mandar puxar, hein? Também, Sérgio? Luiz, consegui?
Tenta chegar a 7, fica perto. Fica mais devagar. Vai lá. Espero chegar, vai lá.
E o que até 21h30. Fechado, não. Olha, quando você me passar, você já assume. Traz de dois anos que você fez, ó. Vai só ficar devagar, porque você não tem que ser atrás. Thank you.
Eu vou um pouquinho pra trás pra puxar ele. Vem, Roger. Deixa abrir não, Roger. Fica bem devagar. Pode passar, Roger. Aí, Roger, vem comigo.
até 33. Tá mais revoltinho agora.
Fala aí, Rog, pra não deixar abrir a subida. Vou puxar até 38,5. Essa aqui você tá subindo.
Vamos lá. Vamos lá, ó, tá acabando. Boa.